amores da minha vida, bom dia, mais um vlogzinho aqui no canal. A qualidade não tá das melhores porque eu tô gravando da minha câmera, do celular, porque eu não tô com a câmera aqui. Mas já eu vou mudar isso aí, a qualidade vai ficar melhor. Mas se você gosta dos meus vlogs, se você gosta do meu dia a dia, já vai deixando o seu like aqui nesse vídeo. Se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. E hoje é plena segunda-feira e é a primeira segunda-feira que eu não estou mais trabalhando em empresa, gente. Eu tô um pouco nervosa com a minha nova rotina, tô com medo de não dar conta de tudo, mas vai dar tudo certo. O que que acontece? Deixa eu passar um hidratante enquanto eu falo com vocês. Hidratante não, um protetor solar. Bom, se você me acompanha lá no meu stories, no meu Instagram, eu saí da Amend, que é a empresa que eu trabalhava, de cosmético de cabelo. Muita gente me pergunta o que que eu fazia lá. Eu era estagiária de marketing, então eu trabalhava com toda a parte do que eu sou, né, que é influenciadoras e tudo mais. E o que aconteceu foi que eu comecei a receber oportunidades muito incríveis em relação ao canal, em relação ao Instagram, que há anos eu não recebia e que há anos eu sonhava com isso. Pra quem não sabe, eu tenho meu canal desde 2011, então faz bastante tempo. E há muitos, muitos, muitos anos eu tô na internet, praticamente 10 anos já. Sempre sonhei em viver disso, mas nunca achei que realmente seria possível em algum momento. E eu sinto que minha hora chegou de crescer, eu sinto que minha hora chegou de investir realmente no canal, investir nisso, que é o que eu amo fazer desde pequena. Mas pra isso eu precisei sair da Mandy por questão de tempo, por questão de... Tava ficando muito complicado pra mim, eu tava tendo que abrir mão de muita coisa porque eu tinha que estar na empresa, ou vice-versa. Então eu optei por sair, eu sei que é uma escolha bem bruta, assim, mas enfim. Muita gente tava perguntando se eu vou largar a faculdade. Não, não vou largar a faculdade, eu estudo à noite, eu já me formo em junho do ano que vem. Falta quase um ano aí pra eu me formar, então eu vou terminar a faculdade tranquilamente, eu consigo conciliar porque eu estudo à noite. O que eu prezo muito na vida é que a gente seja feliz e que a gente encontre o que realmente nos faz feliz. Tô acreditando muito que isso vai me fazer feliz agora, e se não me fizer feliz ou se as coisas não forem pra frente, eu vou encontrar outros caminhos, porque a vida é assim, a gente nunca tem só uma escolha, a gente tem um milhão de caminhos na nossa frente, abertos pra escolhermos seguir. E é isso, então hoje é segunda-feira, agora acho que é 10 e pouco da manhã. Tomei café, tomei meu banho, que nem vocês viram aí, tô tomando água. Me arrumando, porque eu tenho algumas coisas pra fazer na rua. Hoje eu vou gravar vídeo com a Juliana também. Pra quem não sabe, a Ju, minha ex, somos bem amigas e hoje a gente vai gravar vídeo junta. Agora eu vou arrumar essa camisa aqui, que é da Bal, inclusive, gente. Quem me acompanha... Nossa, eu já falei que me acompanha 37 mil vezes. Mas é real. Quem me segue sabe que eu sou um pouco viciada na Bal. A Bal é que tem essas blusinhas super incríveis e estilosas. E eu amei essa, que é roxo com verde água. Aí coloquei aqui com uma calça jeans. Quem quiser, tiver interesse em comprar lá na Bal, tem o cupom de desconto, que é esse aqui, que é Bimorbal. Tem umas coisas incríveis e o descontinho é legal também. Então... let's go. Tá aqui com Juliana. E fui fazer uns negócios agora na rua e cheguei aqui, que a gente vai gravar na Thaís. Coloquei uma roupa que eu vou tirar a foto e vou mostrar pra vocês como que é o... como que é o processo. Muito simples, que a foto é do celular mesmo. Foto feita, foi difícil, mas conseguimos. O resultado tá no meu Instagram pra vocês verem. Então, se você ainda não me segue, vai lá me seguir agora. Vamos gravar um Eu Nunca pro canal da Juliana. Vai ser um Eu Nunca com o quê? Com a ST mesmo. E o celular dela tá aqui pra gente gravar. Você tá reclamando aí, Juliana? Hã? Então é isso. Bom dia, nenês. Gente, que correria que foi meu dia de ontem. Nem gravei mais, porque depois da gravação, vim pra casa, fiz um negócio extremamente rápido que eu precisava gravar. Não, mas sério, tipo assim, foi correria real. Aí depois eu fui direto pra faculdade fazer trabalho. Fiquei na faculdade até umas 11 horas, que minha aula acaba umas 11 horas. E aí voltei pra casa. E aí eu deitei e, enfim, fiquei enrolando pra dormir. Mas dormi, mas tava realmente muito cansada. Agora...
É terça-feira, 9h42 da manhã. Eu vou dar um jeito aqui em mim, porque 10h30 eu tenho compromisso. Vou buscar lá a Gabi, que ela vai comigo. A Gabi é quem faz minha drenagem e a gente é amigas. Então ela vai fazer alguns correzinhos comigo que eu tenho que fazer na rua. E aí depois eu vou deixar ela, que ela tem que fazer os compromissos dela. E 4 horas eu tenho drenagem com ela. Tá, eu vou levando vocês comigo agora. Eu vou dar um jeitinho nessa cara porque não tá legal. Tô pronta, coloquei esse shortinho aqui que é lá da Lúlio. Essa blusa que eu não sei de onde é, gente. Meus colares, esse aqui é da Pandora, vocês sempre me perguntam. E os outros eu ganhei, então eu não sei de onde que é. Essa rasteirinha e esse óculos são da In La Oficial, que é a loja que sempre posto pra vocês por aqui. E é isso, agora eu vou pegar a minha bolsa. Meu quarto está uma bagunça, mas depois eu vou arrumar e vou sair, vou buscar a Gabi, porque a gente tem umas correrias pra fazer. Pronto! Oi! Eu não criei vergonha e passei nada na cara. Tipo assim, só esse óculos mesmo que cobre de um tudo. Aí passei no posto, peguei um chá pra tomar, eu amo chá mate. E tô indo buscar a Gabi, Mon Amour. Comprei um chocolatinho pra ela, porque eu sou uma ótima amiga. Me contratem como amiga de vocês. Tá, que eu tô aceitando fazer esse trabalho. Ah, louca. Agora são 10h22, meu compromisso era 10h30. Eu tô um pouco atrasada, mas não tem problema. Preciso gravar muito vídeo hoje, gente. Então vamos assim na função, porque vai dar tudo certo. E outra, eu tô tentando, sério, tipo, literalmente tentando comer bem. Tá muito difícil, eu engordei muito. Meus hábitos estão extremamente péssimos. Aí ontem eu já fui comer um açaí. Aí fui e tinha torta de graça de banana na faculdade. Mas eu acho que todo dia é um novo dia. Nunca é tarde pra tentar, então hoje estou tentando de novo. E vai dar tudo certo. Bem horrível, mas tô aqui com a Gabriela. Comprando Hello. Comida pras gatas dela. Que ela cuida super bem. Não vou nem falar o que ela fez. Ela jogou a gata do... Eu não joguei. A gata caiu, gente, do terceiro andar, acontece. Gata tem 7 vidas. Ela falou que tem 7 vidas, que agora a gata dela tem só 6. Mas tudo bem. Depois daqui, o que a gente vai fazer? Comer, porque eu tô com muita fome. Né, Gabi? E a Gabi vai me levar pra fazer exame. Gente, eu não tô trabalhando agora, eu sou Uber. Mas tudo bem. E depois eu vou fazer drenagem. Gente, a Gabi faz drenagem, depois é tipo pele. O que mais você faz, Gabi? Faço drenagem, faço limpeza de pele. Né? Tudo. Ela faz de tudo. Tem desconto também se você vier por mim. Então fale com a Gabi, ela vai na sua casa. Se você morar aqui na Zona Sul, se você não morar, você vem na casa dela. E é isso, né, Gabi? É isso. Então agora vamos comer, tô com fome. O que eu falei na hora que eu entrei nesse carro? Que eu tava tentando comer melhor, que eu não tinha comido até hoje. Aí a Gabriela faz o quê? Me traz no McDonald's. Sim. E eu, que tenho o santo fraco, vou comer, né? E o mais gordo que tem ainda, porque ainda é com batata cheddar e bacon. Uhum. Que delícia. Ela vai fazer drenagem em mim depois. Gente, super resolve, tá bom? Foquem. Não, não façam isso. Gabriela, pode falar que isso não é assim que funciona a vida? Fala, Gabriela. Gente, não é assim que funciona a vida, tá bom? É que a gente tá de TPM, por isso que a gente vai comer, mas não façam isso em casa. Olá, tudo bem? Nossa, moça, que lanche é esse? Então, é o que tem 10 tiras de bacon? Não, aquele do bacon já saiu. Esse é Smokey House. O que, que é esse molho? Ah, eu quero essa. Tem molho smoke. É, isso mesmo. E tem também. Cheguei em casa, agora são 2 da tarde, eu vou trabalhar aqui, editar vídeo, fazer umas coisas que eu preciso fazer. Aí vou tomar banho, me arrumar, e eu tô com uma olheira absurda, né? Esse é o costume, gente, essa sou eu. Sejam bem-vindas à minha vida. Então eu vou editar vlog aqui e resolver umas coisitas, depois eu vou voltar lá pra Gabi fazer drenagem. E eu tô extremamente arrependida desse McDonald's, tipo, extremamente. Sempre faço isso, mas tudo bem, vamos superar. Eu juro que isso é uma drenagem. Gente, deixa eu contar o que tá acontecendo.
Fora minha olheira, horrível. O que acontece é que a Gabi tá aqui em casa, que ela veio me ajudar, porque hoje tem aniversário da Flávia Pavanelli e eu não sei se eu vou. Por que que eu não sei se eu vou? Porque eu não tenho roupa. Tenho certeza que muita gente vai me xingar agora, falar, ah, eu iria estar pelada, nananã. Gabi, fala a verdade, eu experimentei 37 looks. Marcas, por favor, vão atrás da Gabriela. Eu tenho vergonha do guarda-roupa dela. Enfim, agora estamos fazendo drenagem e depois eu vou tomar um banho, ir pra faculdade, voltar da faculdade, me trocar e ir pro aniversário, se tudo der certo. Mas enquanto isso, Gabi está me drenando, né, Gabi? Sim, deixando ela maravilhosa, tá, gente? Tô indo agora pra faculdade, bem louca. Vocês perguntam muito de onde é essa blusa, eu não sei, gente. A Thaís que me emprestou é dela. E essa calça é da Julie Store, um negócio assim, lá no Insta. Meu chinelo da Adidas, que minha unha tá meio preta, porque eu tirei esmalte preto. E eu tô indo assim, porque eu vou só pra uma aula. Tô parecendo louca, eu sei, mas assim mesmo que eu vou. E vamos, porque o meu 99 chegou. Cheguei da faculdade, agora são 10. Para as 10, eu tenho que estar quase 11 horas, 11 e pouquinho na porta. A festa começou 8h30, mas, né, a festa dela vai até, tipo, sei lá que horas da manhã. Mas eu vou encontrar o povo que vai comigo já já. E, gente, eu não sei que roupa eu vou, surtei à tarde tentando achar uma roupa. Mas é isso, eu não vou ficar falando muito, vocês vão ver a super bagunça que tá no meu quarto, que tá a minha vida. Mas eu tô um pouco desesperada, confesso. Coloquei aqui um topzinho, uma saia flare, uma calça e essa jaqueta que eu nunca usei antes na minha vida. Mas, gente, é o que estamos tendo, a make. E é isso, tô muito atrasada, vou ter que correr aqui. Ui! Gostaram? Comentem, comentem. Pra vocês verem melhor, aqui está. Tô apaixonada nessa maquiagem. E esse é meu look e olha o estado do meu quarto. Juro por Deus. É tipo assim, triste. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it. Thank you.
acho. 6 e 5 da manhã. Dá pra ver? Eu cheguei em casa umas 5 horas da festa. E até agora eu tava arrumando todo o meu quarto, porque vocês viram a bagunça que tava. Dei uma bela de uma organizada, mas amanhã cedo, pra não ficar fazendo muito barulho, eu vou organizar tudo direitinho. Mas eu dei uma bela agilizada, gente. Tô toda borrada. Esse meu olho tá bichado, tá com alguma coisa, porque ele tá ficando bem vermelho. A festa foi incrível. Vocês viram um pouco dos videozinhos aí, não consegui gravar tanto lá. Gravei o que deu. Espero que vocês tenham gostado e eu vou finalizar esse vlogzinho por aqui. Tá de manhã já, eu vou dormir um pouco, umas 4 horinhas. E depois eu tenho muita coisa pra fazer amanhã, eu vou gravar outro vlog pra vocês. Mas é isso, se você gostou, não esquece de deixar o seu joinha pra mim, de se inscrever e comentar aqui embaixo o que você achou desse vlog, dessa festa, de tudo. E o que mais vocês querem ver na minha rotina aqui no canal. E é isso. Minha cama tá me esperando. Super beijo. E até o próximo vídeo. Tchau.